ideia pro Mundial da Coreia, pra ser a bola da vez. A bola da vez é o mesmo que cuspir em quem me beija, entregando-a de bandeja num restaurante chinês ou japonês. Por lá comem cachorro o tempo inteiro, geleia de perdigueiro, patê de banzé, pitbull é picanha, Rottweiler é filé, cão pastor a campanha. Entra nessa quem quer, em pensar fico aflito, ver uma amiga fiel ser traçada em palitos, recheio de pastel. Eu fiquei por aqui, foi melhor opção. Vi a Copa do Mundo pela televisão. É que aquele povo do Oriente tem mania diferente na alimentação.